Esposa do Leonardo, Poliana Rocha, assume traição e agita o web. Fui chamada de chifruda. É, galera, já deixa o like no vídeo e se inscreva no canal se não for inscrito ainda, que eu tô sempre aqui trazendo as notícias quentinhas do meio sertanejo sem enrolação, então bora lá. E uma polêmica que está dando o que falar na internet é que a Poliana Rocha, esposa do cantor Leonardo, abordou um assunto bem particular para alguns ao comemorar ali 25 anos de casada com o sertanejo. No domingo, dia 17 de outubro, a loira abriu uma caixinha de perguntas para os fãs, que já somam mais de 4 milhões, dizendo que responderia 5 perguntinhas ali. Em uma delas, Poliana foi questionada sobre traição, e ela não hesitou em responder direto e reto. Primeiramente, ela disse que ficou chateada com algumas críticas ao seu casamento, vejam só. Entre aspas, saiu em vários sites e eu fiquei super agradecida com o carinho das pessoas, mas existem muitos comentários maldosos me chamando de chifruda, corna, que eu estava com ele por dinheiro, mas na verdade são julgamentos de meras pessoas que nem sequer conhecem a minha história de vida. Eu até cheguei a ler algumas, mas senti dó da pessoa que fez o comentário, não de mim, declarou a influencer e ainda continuou, entre aspas, fui traída sim, assumidíssima, me permiti perdoar, superei e construir uma família linda. O mérito é meu. Como vou me sentir mal? Completou a mãe do Zé Felipe, muito sincera e sem papas na língua. Ah, e ainda teve mais respostas sobre as brigas no casamento. E ela disse, entre aspas, tem 3 anos que não brigamos. Quando eu me permiti perdoá-lo, jurei para mim mesma que nunca mais falaria nestes assuntos. E assim eu faço. Declarou Poliana sobre seu casamento com Leonardo. Galera, Poliana é muito admirada pelos fãs e tem crescido bastante nas redes sociais, ganhando muitos seguidores. Se ela resolveu perdoar a traição do Léo, isso é escolha dela e do marido e também importa a família. Mas quero saber a opinião de vocês sobre isso, que é muito importante também pra gente trocar uma ideia aqui. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima!